Fala galera do YouTube, como é que está? Tudo bem? Meu nome é Christian. Eu comecei a jogar esse jogo Tank Online assim que eu fiz uns 7 anos por aí. Eu comecei a jogar esse jogo quando eu tinha uns 7 anos. Eu vi assim, tava jogando os outros jogos, né, assim, normal. Aí eu comecei a ver assim, direto aparecendo assim, Tank Online, Tank Online. Aí eu apertei. Na primeira tentativa que eu fiz, foi uma conta, né? Na hora que era pra você, tipo assim, botar a senha de novo, quando você bota uma senha e repetir a senha, eu não tava entendendo isso. Aí depois, quando eu fiz 8 anos, aí eu comecei a entender isso, aí comecei a jogar. Eu fiz várias contas desnecessárias totalmente. Aí eu fiz uma minha mais forte. Também que eu acho era mais legal. Tem um equipamento muito massa. É boa, mas essa daqui é melhor. Tem mais RAM 1, é menos complicado. Fiz menos idiotice. Mas agora eu vou falar dessa batalha aqui. Macho, essa batalha vai ser difícil de ter uma coisa boa pra decidir. Tá, os caras são muito fortes, estão tudo só drugando. Ainda consegui matar o primeiro cara. Aliás, segundo. Olha, trovão! Né? Bom. Caixa dourada. Não acredito, não. Poxa, velho. Caixa dourada justo agora do meu vídeo. Aliás, onde é que ela tá caindo? Tinha que ser. Vou ficar logo assim me defendendo. Bom, não tem como os caras me matar, eu acho. Aliás, quero que eles tenham. Só tomara que eles não me matem. E... não peguei. Peguei sim! Peguei! Não acredito! Não acredito, galera! Eu consegui pegar! Não, é sério? Sério, velho? Sério? Não! Não, tá de brinca! Ah, não acredito! Eu consegui pegar essa caixa dourada.